Fala rapaziada, como é que vocês estão? Mais um videozão começando, bora pra mais, aqui ó, pra quem diz, né, no canal do Jurandir não tem Yamaha, olha só quem apareceu, rapaziada. Phaser 150, né, Blue Flex, rapaziada, certo? O dono dessa moto trouxe aqui, pessoal, eu só fiz mais um vídeo dessa moto, pessoal, pra mostrar pra vocês que ainda tem poucas unidades, tem assim, aqui na minha cidade também tem, mas quando aparece, pessoal, às vezes poucos, né, que tem a peça para ela e às vezes eu mesmo não tenho, pessoal. Na verdade, essa moto não veio para manutenção assim pesada. Ela tá precisando de alguma coisa, só de placa mesmo. A moto nem emplacada foi. Na verdade, pessoal, tá precisando dessa lateral aqui, ó. Aí a galera já não bota porque às vezes é um pouco difícil já de se encontrar aqui, só se pedir, tá certo? Aí o que que acontece? Essa moto, ela tá dando umas pancadazinhas nessa parte traseira aqui e na parte dianteira, certo? Muita gente que tem eu vi já, né, se reclamando que essa suspensão às vezes tem uma pancada que muita gente não consegue tirar, certo? No caso da Yamaha, eu já vi um cara já trouxe uma 150 para mim, né? Umas pancadas aqui na bengala, cara. Ele já tinha feito de tudo e nunca resolveu. Eu fiz, tentei dar jeito na mola, aumentei o óleo, diminuí e tal. Diminuiu o barulho, mas depois voltou novamente. Só que o detalhe aqui que eu vi não é barulho, né, na suspensão. Pelo que eu vi é mais ou menos aqui, ó. Nessas pastilhazinhas de freio, pessoal. Possivelmente é aqui. E o barulho que eu escutei nessa parte traseira aqui, ó. Pra quem já vai chegando agora no canal, seja muito bem-vindo. Aqui é Júnior de Moto. Tudo sobre moto você encontra aqui. Senta dando like, fortalece com a inscrição. Deixa aquele sininho ativado, porque todo dia tem vídeozão aqui no canal. Hoje é com a Yamaha Blue Flex, rapaziada. Aqui é a Phaser 150, né? Esse daqui é a galera que faz os corres, né, da empresa. Então, ela mais é pra... só mesmo pra rodar aqui dentro da cidade. Nem placa, nem foi placada ainda, pra vocês terem uma ideia. Certo? Aí eu tô escutando um barulho aqui, ó. Tipo como se fosse um tinido, como se fosse a corrente batendo em algo. Mas nada sério. Por isso, pessoal, eu vou dar uma voltinha só pra vocês verem. Bora ligar ela aqui. Conta giro. Faz a varredura, vai e volta. Contador de marcha. Batida elétrica e vamos lá. Batendo um pouquinho de válvula. Tá dentro normal, né? Tá um pouquinho excessivo, né? Mas tudo bem. Bora lá, pessoal. Olha aí, ó. Vocês vão escutar durante a viagem, né, o batidozinho nela, só para vocês verem. E aqui na frente, pessoal, aqui na frente não tá batendo nem quase, pessoal, tá bem pouquinho, mínimo demais. Tudo indica ser só as pastilhas. O que eu descobri aqui na belezinha? Eu acho que pelo visto é aqui nesse porta-corrente. Eu já vi, pessoal, que bem ali, lá dentro eu tenho, ó, tipo um calçozinho, tipo uma travazinha lá dentro, que eu já vi que quebrou. Ela tá bem aqui assim, ó, não sei se vai dar pra vocês verem. Pra ainda, ó, meu dedo lá, ó, bem aqui, ó, certo? Eu já tirei, coloquei um calço aqui, que eu acho que não vai dar pra ver não, é bem ali assim, pessoal. Ele tá mais ou menos por ali, certo? Eu coloquei um calço e vamos bater o teste de novo para ver se era só isso. E nas pastilhas ali, vou só colocar um silicone, né, para dar uma travadinha nela, para não ficar vibrando, certo? Rapaziada, já estamos aqui, ó, no lado de fora aqui, né? Vamos dar aquele testezão, porque nesse calçamento aqui, olha, ele ficou meio doidão, vocês viram aí? Nesse calçamento é onde ela bate mais e não acabou o barulho, não era só isso ali, né? É como se fosse a corrente pegando na balança. Bora lá, bora dar uma partida aqui nela, bora lá. Olha aí, pessoal, olha o barulho. Bora voltar lá de novo e vamos resolver. Rapaziada, eu acho que eu já achei aqui onde é que tá o defeito. Me abaixei mais aqui, ó. Vocês estão vendo esse guia da corrente aqui, ó? É tipo um batedor, né? Olha o que que acontece, ó. Se a corrente bater nele aqui, ó. Aqui, ó. Olha só, ó. Ó. Exatamente isso aí. Pessoal, o que mais, às vezes, dá trabalho pra gente achar de barulho. Pode virar ela pra cá, Bati, viu?
é você encontrar onde é que é o barulho. O problema não é ser simples o barulho, o problema é você encontrar o barulho. Pode virar, baixinho. Viu? Você encontrar, aí beleza, encontrou, já era. Agora vamos colocar o quê? Vamos colocar um silicone. Esse silicone ele forma um emborrachado que vai evitar desse batedor aqui bater na balança, certo? Pra gente poder acabar com esse barulho. Como esse esticador não, pessoal, batedorzinho de corrente, ou se não guia de corrente, ele não tá gasto ao ponto de trocar. E além do que a gente não tem ele aqui, né? Na minha cidade não tem esse batedor de corrente aqui, não tem, certo? Então a gente vai colocar o silicone, esse daqui 3M, ele forma um emborrachado e acaba que evitando dessa borracha bater aqui, ó, na balança. E vamos fazer o teste. Aqui, ó, já estamos aqui fora. Vamos ver, eu coloquei lá o silicone, né? Agora a gente... E outra, deu também mais um ajuste na corrente, certo? Tudo indica que a corrente bate naquele protetorzinho lá, né? Da balança e faz barulho. Como ele tá ressecado, né? Faz todo um barulho, certo? Então, beleza, vamos ver se diminuiu, porque eu regulei também a corrente. Olha aí, rapaziada, olha só. Prontinho, deu bom agora. Agora é só entregar para o cliente. É só espelho, corrente folgada e aquele protetorzinho ressecado, pessoal. É o que dá pra gente fazer por enquanto. A parte da frente não bate nada, ficou zero, rapaziada. Então, rapaziada, ó, terminado já o serviço. E agora vamos passar para a bronze. Essa daqui tá meio baqueadazinha, olha aí o que tá acontecendo com essa daqui, ó. Só uma amostrinha aqui, só para vocês verem. Neutro não tá acendendo, o sensor tá com defeito lá. A boia não estava marcando, estava cortado lá no pé. Então beleza, o farol não sai, ó, não é encaixado, tudo é amarradozinho. Então beleza, de qualquer forma nós já vamos passar para outro serviço já. Valeu, para quem disse que não tem Yamaha aqui, tá aí, eu tenho uma Yamaha para fazer mesmo um chá, né, rapaziada. Até o próximo vídeo, gostou, senta o dedo lá e fortalece com a inscrição. Vamos para mais outra, rapaziada, valeu.